esse? O brinquedinho que a mamãe comprou pra você. Deixa eu ver também. Minha filha, você quebrou o brinquedo da sua irmã. Agora ela vai ficar chorando. Foi sem querer. Eu vou jogar esse joguinho de tubarão. Bom pra ler. Achei um gatinho. É bom pra fazer carinho. Achei um canudo. É bom pra beber.